Vai juntos. É, Ademar. David and Goliath. Try to walk. Meu, falar isso aqui, a gente vê essa fazendo, parece ser muito fácil. Olha, gente, mas não é muito difícil. As pessoas fazem na minha facilidade. Tem uma galera descendo porque deu alarme aqui que tá vindo, sabe? Aquela neve tá tudo branco. Em vez de, sei lá, nem ficar. Tô tentando subir, mas eu nem coloquei porque tá um caos. A Raíssa ali, ó, se matando pra colocar. Mas é muito difícil. Ah, ajuda a mim! Gente, mas é muito difícil. Olha. O que a gente mais vê aqui é pessoas caindo.